Agora é para assinalar o minuto 40 de jogo, 40 minutos de jogo aqui no campo do Alvega, em que o Alvega está a perder por 2-0. Portanto, vamos ficar em vídeo para assistir aos últimos minutos. O árbitro deve estar, já está a posteira de descontos. Brevemente deve dar por finalizar esta primeira parte, e o Alvega, lembre que o Alvega está a perder por 2-0. Começo já a dizer um comentário, a dizer que, na verdade, o Seis é a equipe um bocadinho superior à equipe do Alvega, mas também com uma ajudazinha também é mais fácil. De facto, os golos não tiveram influência pela equipe de arbitragem, é verdade, mas há umas faltazinhas que o árbitro já devia ter assinalado a favor do Alvega, não assinalou, e a favor do Seixa, sempre que há um toquezinho no jogador do Seixa, o árbitro apita logo. Portanto, não é pela arbitragem que o Alvega está a perder, mas de qualquer maneira está a perder por culpa própria e mais por culpa da defesa, que um dos golos foi quase oferecido, uma vez que veio a bola ia para fora, deixou o jogador, estava em posto a bola, deixou-se ir para fora, surgiu o canto e do canto nasce o primeiro gol. Portanto, infantilidade do jogador. Enfim, é assim, e quando o árbitro dá por terminado esta primeira parte, e lembro que esta primeira parte, o Seixa 2 ou Alvega 0, Seixa 2, com uma má arbitragem, destruída arbitragem.